Bem, turma, estou na sessão de bolsas, isso mesmo. Comprei umas sarjas, já postei no meu Instagram todas as sarjas que eu comprei, que é impermeável. Mostrei para vocês como são lindas, fáceis de trabalhar. Agora eu tô mostrando passo a passo de como confeccionar lindas bolsas e fáceis de fazer. A aprendiz adora esse tipo de bolsa. E você que também já sabe fazer, vai adorar, porque assim é vapt-vupt para fazer a bolsa. Então nós vamos fazer agora a bolsa grande, bem grande, é enorme, que eu já postei nas minhas redes sociais. Quem me acompanha sabe, não sabe? Então dá um pulinho lá, se inscreve no meu Instagram, no meu Facebook, tá? Ou no meu WhatsApp, tá bom? Porque lá eu posto tudo primeiro que aqui no YouTube, tá bom? Turma, não deixe de compartilhar, se inscrever, dar like. Ó! Tocar o meu sininho para ativar as notificações e vocês saberem de tudo que eu posto. Quer comprar meus moldes? Quer comprar minha calculadora? Acesse aqui embaixo, tem meu telefone. Não sabe como ligar para mim pelo Zap? Me manda seu telefone que eu coloco vocês aqui e falo com você, tá bom? Então, quem entrar em contato comigo, é só rolar a barra aqui, ó, que vocês falam, tá bom? Beijinho, vou botar lá no final do vídeo, tá certo? Então, vamos ao que interessa, por quê? Porque tá bom a beça! Bom dia pra quem é do dia, boa tarde pra quem é da tarde, muito boa noite pra quem é da noite. Ateliê Cláudia Velasco se apresentando pra mais um passo a passo. Turma, vou tentar passar isso aqui pra vocês, mas eu tô crente que tava gravando e não gravou nada. Complicado, não foi? Mas vamos lá. Já sabe que esse tecido aqui é a sarja. Essa é a sarja de banana. Olha que banana linda pra gente fazer essa bolsa. Aqui também é sarja, tá? Que eu comprei pra fazer o composê, né? Eu cortei, gente, 47 por 43 de largura, duas vezes no tecido principal, e cortei, ó, o forro a mesma metragem, 47 por 43, tá? Cheguei aqui, ó, dobrei as duas partes, ó, juntei as duas, porque tem que ser tudo do mesmo tamanho, e fiz o canto arredondado. Quem não quiser, não precisa fazer, pode deixar quadrado. Mas para passar um viés externo, o melhor é você fazer o canto arredondado. Fica mais fácil e mais bonito, tá? Por causa dessa parte aqui, ó. Nesse estilo de bolsa que a gente tá fazendo. Cortei também duas vezes no forro. Para fazer, gente, essa alça aqui... Gente, não tem bicho de sete cabeças nenhum. Cortei duas faixas, tá? Ou você corta uma faixa de 1,5 metro... Porque isso aqui tem 1,30 m, tá? Ou você corta no comprimento do tecido, que tem 1,50 m, ou você pode emendar também, não tem problema nenhum. Cada faixa dessa aqui tem 11 centímetros de largura, tá? Por 70, botei 72 de comprimento, tá bom? O que que eu fiz, ó? Dobrei no meio, vinquei. Depois vim, fiz aqui, passei. Depois vim, fiz aqui, ó, passei. E depois dobrei. Fiz um viés. Tá certo? Não tem bicho de sete cabeças nenhum. Passei aqui uma costura, depois passei uma costura aqui, ó. Você pode ver aqui, ó. Tem uma costura passada aqui e outra aqui. Né? Gente, cuidado com a linha que vocês vão escolher, tá? Eu escolhi aqui uma linha coral, porque eu achei que o coral aqui tá vibrando mais. Mas aqui dentro desse... O universo aqui, eu podia escolher verde, preto, amarelo, rosa, tá? A cor que eu quisesse. Então, cortei a bolsa, fiz também, ó, a parte abaulada também da bolsa, nos dois lados, tá? Essa faixa aqui, gente, ela tem esse comprimento aqui, ó. Então, como é que você sabe qual é o comprimento aqui? Se você sabe que tem 47 de comprimento em dois lados, então é 47 mais 47 mais 43. Você vai ter a metragem da faixa. Corta sempre um pouquinho maior, tá?
A largura aqui tem 11 centímetros. Por quê? Porque eu vou perder um pedacinho. Esse pedacinho aqui vai ficar mais ou menos com 10, né? Um pouquinho menos. Vai ficar com 9 alguma coisa. Tá bom? Como é que eu fiz isso aqui, gente? Ó. Direito virado pra você. Direito. Vou unir e vou passar aqui um menos que um pezinho de máquina. Gente, por que menos que um pezinho de máquina? Porque quando eu vier com o viés aqui, o viés vai ocupar o 0,75 aqui. Então, não pode ser um pezinho de máquina, senão o viés pode ficar, pode não tampar a costura. Então, faz um pouquinho menor. Esse é um tecido, gente, que ele solta muito, muito fiapo, tá? Se você puxar aqui, ele vai soltando. Então, eu passei em toda a sua volta um zigue-zague para ficar mais fácil de trabalhar, tá? O forro eu não passei, o zigue-zague. Mas esse aqui eu passei, tanto aqui quanto aqui, eu passei o zigue-zague para não ficar desfiando aqui, puxando aqui. Então, eu juntei, ó, direito, né? Quer dizer, avesso com avesso, que no caso aqui, ó, é avesso com avesso, ó. E você vai passar aqui, ó. Por isso que eu falo, ó, que tem que ser redondinho para ficar melhor para fazer essa curva. Tá? Essa faixa é reta, mas aqui é redondinho. Que você vai colocando, ó, igual que eu tô fazendo aqui. Só que aqui, gente, em vez de fazer assim, ó, avesso com avesso, aqui no forro, eu faço direito com direito e vou colocando, ó. Olha como é que eu faço o cantinho. Na teoria, é a mesma coisa que eu tô fazendo ali, só que com tecido ao contrário. Por quê? Porque isso aqui é o forro, eu não quero isso aqui aparecendo por dentro da bolsa. Eu quero que por dentro da bolsa fique esse acabamento aqui, tá? Então, aqui eu coloco avesso com avesso e aqui eu coloco direito com direito. E vou fazer a mesma coisa, ó, vou pegar um lado, ó, peguei um lado e comecei a prender, ó. Prendi aqui, ó, todinho. Como eu cortei no comprimento, a faixa ficou maior, tá? Não tem problema. Então, quando eu chegar aqui, ó, depois de costurar, quando eu chegar aqui, eu corto. Aí, já preguei esse lado, vou pregar esse, tá? Então, primeiro vou... fiz um bolso. Gente, quem quiser fazer bolso, faz. Quem não quiser, não faz, tá? Vai da cabeça de vocês. Esse bolso aqui, gente, ele tem 13 por 27, tá? Eu peguei o tecido e coloquei um viés em volta, só isso. E coloquei aqui, ó, uma distância mais ou menos da borda de 11 centímetros. Aqui tem 11 centímetros. Marquei o meio, vim aqui no tecido, ó. Ó, vou botar aqui, ó. Vim aqui no tecido, marco o meio, tá? Dou uma vincada aqui. Abro. E aqui eu projeto o bolso. Com esse meio aqui, porque aí eu vou marcar o meio aqui no bolso, tá vendo? Ó, vou marcar o meio, então vou pegar o meio e colocar aqui em cima. Então não tem bicho de sete cabeças nenhum, é colocar esse bolso aqui dentro. Quem quiser pode passar uma costura aqui no meio e ficar com dois bolsinhos. Eu prefiro assim, um bolsinho só. Então eu vou passar... Gente, eu tive que fazer assim, porque infelizmente a gravação não foi, né? Mas eu acho que eu já expliquei bastante coisa, não foi? Então antes de fazer aquilo ali, deixa eu ensinar aqui vocês a colocar aqui, ó, a alça. Vocês estão com essa parte aqui, igual aqui, ó. Vocês não estão com a parte separada? Vocês vão dividir aqui no meio, marcar aqui o meio, tá? Marcou o meio, você vai pegar aqui, ó, vai marcar 8 centímetros pra cá e 8 centímetros pra cá. Vai vir com a alça e colocar aqui, ó, de dentro pra fora, tá? De dentro pra fora. Marcou esse lado aqui, você vai fazer a mesma coisa aqui, ó. Aqui, ó. Meio, 8 centímetros pra lá, 8 centímetros pra cá. E você vai colocar a alça, ó, do meio pra fora. Porque elas precisam estar, ó, na mesma direção aqui, ó. Tá? Elas precisam estar na mesma direção. Vai na máquina, passa um ponto aqui simplesmente pra segurar. Deixa a alça presa, não vai mexer mais com a alça, deixa a alça presa, tá? E vamos agora, vou pro forro aqui, ó, prender esse forro aqui. E depois mostrar pra vocês como é que eu vou prender essa parte aqui. Pronto, eu passei, agora eu vou cortar aqui o excesso, tá? Ó. Pronto. Já fiz esse lado aqui. Ó, como é que ficou. Aqui, ó, se você desvirar, você vai ver como é que fica certinho, tá vendo? Essa parte aqui vai ficar pra dentro. Agora, eu vou vir com a outra parte. Aqui, ó.
a parte arredondada para baixo. Aqui, ó. E vou fazer a mesma coisa, ó. Aqui, ó. Direito com direito. E vou vir alfinetando a parte redonda para baixo, quadrada para cima, ó. Direito com direito. Vou vir prendendo. Aí, quando eu chego aqui embaixo, gente, esse cantinho que eu quero mostrar pra vocês, porque esse cantinho foi o mesmo que eu fiz lá na bolsa, ó. Então, ó, mesmo processo aqui, é o mesmo processo lá. A diferença é que os tecidos estão invertidos, mas o processo é o mesmo, ó. Você tem que colocar bem esticadinho. Aqui, gente, na hora de fazer a curva, vocês trabalhem com o alfinete, tá? Ó, vocês vão colocar bem certinho. É o pulinho do gatinho esse, ó. Ó, de pouquinho em pouquinho, ó, vocês vão colocando pra ficar a curva bem certinha com o tecido de baixo. Por quê, gente? Esse lado aqui tem que terminar certinho com a parte lá de cima. Tá? Então, você tem que, se sobrar um pedaço lá em cima, na hora que você for finalizar, tira e faz tudo de novo, tá? Ó. Aqui, ó. Porque as partes retas é fácil, né, gente? Aqui, as partes retas são fáceis. O cantinho que é difícil de fazer, ó. Tá vendo? Tem que ficar assim, ó, certinho. Tá? Então, vou pregar esse lado aqui. Ó, aqui que eu falo, ó. Tem que terminar aqui certinho, olha. Aqui, ó. Tem que terminar aqui certinho. Se ficar assim, ó, um pedacinho sobrando pra lá, um pedacinho pra cá, tira e faz de novo, acerta de novo, tá? Que aqui tem que ficar certinho. Pronto, turma, ó, já fiz, tá? Agora, é pra vocês verem aqui, ó, a faixa tá emendada, tá? Mas não influencia em nada, não. Isso aqui é forro. Aqui, ó, vou passar um zigue-zague aqui, porque como isso aqui é forro, eu não quero que isso aqui solte. Então, vou passar um zigue-zague aqui em volta dele todinho, simplesmente pra garantir essa costura, tá? Feito isso, gente, vamos dizer que já está feito, ó. Você vai pegar aqui a bolsa que você já fez também, igualzinho ao forro, é a mesma coisa, gente, tá? E você vai vestir, ó, o forro aqui na bolsa, ó. Aqui, ó. Vai vestir aqui as alças pra dentro, você vai vestir. Vai vir aqui, ó, nesses cantos aqui, ó, e unir esses cantos com esses cantinhos aqui, ó. Tá? Ó. Botar aqui. Prender tudinho, ó. Aqui, ó. E você vai passar um pezinho de máquina aqui, ó. Pra gente segurar o forro com o tecido principal. Tá? Pronto, turma, ó. Coloquei aqui tudo certinho. Agora vou passar um pezinho de máquina aqui. Gente, vocês têm que deixar aqui, ó, a abertura no forro, tá? Porque a gente vai desvirar essa bolsa, tá bom? Então, deixa uma abertura aqui, depois a gente costura. Pronto, gente, ó. Agora, o que que nós vamos fazer? Pelo buraco que a gente deixou, tá? Nós vamos desvirar a bolsa, ó. Ó. Viu? Agora a gente bota a bolsa pra dentro. A gente bota a bolsa pra dentro da bolsa. Ó. Cuidado, hein, gente, pra esse bolso não ficar ao contrário, hein? Ó. Agora, gente, nós vamos vir aqui, ó, bater aqui uma costura, tá? Nós vamos acertar aqui no ferro, ó. Vamos acertar aqui a alça aqui, ó. E vamos bater uma costura aqui, tá? Um pezinho de máquina, um pouquinho menos, aí é com vocês. Porque aqui em volta, gente, nós vamos colocar
viés aqui em volta dela todinha, pra ela ficar bem bacana. Bem, turma, peguei o viés. Aqui, ó. Escolhi essa cor, poderia ter escolhido qualquer outra cor, tá, gente? Mas escolhi essa cor. Simplesmente dobro o viés no meio, ó. Faço uma dobra aqui. Dobro o viés no meio. E vou colocando aqui, ó, na lateral, ó. Aqui, ó. O que eu fizer de um lado, eu vou fazer do outro, ó. Vou colocando ele aqui, ó. Ó. Primeiro eu dobro ele todinho, tá, gente? Pra ficar mais fácil de colocar, ó. Aí venho aqui e coloco ele aqui. Tá certo? Do jeito que eu fiz aqui, ó. Agora eu venho aqui e vou passar um ponto de zigue-zague aqui em cima, porque eu quero ter certeza que vai pegar um lado e o outro. Não vai ficar uma costura feia, tá bom? E, ou você pode passar um outro ponto qualquer, tá? Mas eu prefiro passar o ponto de zigue-zague, que vai ficar mais bacana. Aí, depois que eu terminar isso tudo, eu vou vir aqui dentro, gente, e fechar aquele buraco que a gente deixou, ó. Tá? Esse buraco aqui, eu vou fechar aqui. Turma, não deixe de compartilhar, se inscrever, dar like, tocar o sininho para ativar as notificações e vocês saberem tudo que eu posto, tá? Quer meus moldes, quer minha calculadora, acessa aqui embaixo que tem tudo aqui, tá bom? Vou deixar aqui tudo aqui na descrição, aqui, se vocês quiserem falar comigo. E não deixa de me seguir nas redes sociais, tá? Todo molde novo eu deixo lá no 0800 pra vocês. Depois só com meus cadernos de moldes, tá? Então, ó, vou fechar isso tudo aqui e já mostro pra vocês prontinho como é que ficou a minha bolsa de bacana. E aí, turma, gostaram? Ficou assim um vídeo assim meio quebrado, né? Pois é, botei pra gravar, mas não gravou. Mas eu acho que eu expliquei tudo direitinho até chegar aquele momento, não foi? Se não foi, coloca aqui, gente. Eu preciso do seu like, eu preciso do seu comentário aqui embaixo pro meu canal, ó, subir. Me ajuda aí, me dá uma força aí, é só uma dedadinha. Não tem mais nada pra fazer. Dá uma dedadinha em se inscrever, dá uma dedadinha no like. Gasta só assim, oi, Cláudia. Quer saber, quer aparecer nos meus vídeos? Então deixa aqui a cidade de onde você está falando e o estado, tá certo? Vou mandar um beijinho agora rapidinho, sabe pra quem, ó? Gildete Comata, do Recife. A Jaci Burdrini. Jaci, tem que botar a cidade e o estado de onde você tá falando, Jaci. Como é que eu vou saber de onde você é? Tá certo? E a Lenira, de São José dos Campos, São Paulo. Quer aparecer aqui? Quer o seu nomezinho? Então é só colocar aqui embaixo. É, gente, minha bolsa ficou um escândalo, ficou? Gostou da minha sarja, né? Essa sarja, ela é impermeável, tá? Pode pegar uma chuvinha. Gente, não pode pegar uma chuva daquela que teve lá em Petrópolis, né? Aquela chuva não pode pegar, mas uma chuvinha de leve pode pegar, que não vai molhar seus pertences. Olha só como é que ficou. Gente, a bolsa é tão grande que é quase do meu tamanho. Para, eu sei, não sou tão alta assim, eu tenho 1,58 m. Quer dizer, eu tinha, né? Conforme a gente vai envelhecendo, a gente vai encolhendo. Eu não sei, porque eu não me meço há muito tempo. Mas eu acho que ainda tô com 1,58 m. Eu acho que eu tô ficando assim, meio corcunda. Então, olha só a bolsa como é que ficou. Olha que espetáculo. Olha o meu viés, tá? Por isso que eu falo pra vocês passarem o zigue-zague, porque fica bonito. Olha a parte de dentro, gente. Toda forrada de poá. Meu bolso. Costurei a parte de dentro. Minha alça não ficou tão grande nem tão pequena, tá? Pra quem gosta de carregar bastante coisas, né? A minha banana é um espetáculo, né? Ah, adoro banana. Só prata. Não é banana d'água, não. Banana d'água tem gosto de água. Então, gostaram? Gostaram? Então, vamos fazer bolsa, gente. Quem quiser adquirir meus produtos, pode também entrar em contato, que a gente manda tudo pelo correio. Isso mesmo. É só a gente avaliar quanto fica o frete, tá bom? E a gente manda tudo pelo correio se você quiser adquirir algum produto aqui no ateliê Cláudia Velasco. Tá certo? Então é isso aí, gente. Não deixa de compartilhar, se inscrever, dar like. Tocar o meu sininho para ativar as notificações. Tá certo? E vocês saberem tudo que eu posto, me seguindo nas redes sociais. Esqueci o que eu ia falar. Completamente louca. Então, já que eu esqueci o que eu ia falar, vou ficando por aqui. Um beijo lindo no coração de todos vocês. Eu fui, mas eu volto.